Tu! Tá bem, Dick. Mas tipo, stream ao streamão. Estou aqui a fazer umas coisas. Quando tiver, diz. Mad Wolf. Ok, só que isso. Ok, tá bem. Pronto, ora boas a todos que estão aqui a ver-nos. Estamos hoje aqui na. A streamar a LAN da Stop and Play. Dentro de uns minutos vamos começar a ver o jogo entre o Joaca e os Kik. É de se notar ainda que nesta LAN temos, pronto, 7 equipas de 4-4, que é bastante razoável. Para o stream temos aqui o Mad Wolf que está-nos a ajudar e no shotcast temos eu, o Sant e estamos com o Bolano também. Boas. Hoje os Vaca vão jogar com, portanto, Chicken, Pablo, Deep, RRDR e o Easy veio a substituir o Gomes. Portanto, deve fazer aqui alguma diferença. Do lado dos Kick temos o Arctic, o Sick, o Skeleton, o PNND e o Tugaboy. Estamos quase a começar o jogo. Falta um jogador dos Kick. Santo, quais são as tuas expectativas para o jogo? Ah, não sei. Por causa o Joca agora tem o Easy, que é um bom AK. Sei. Ainda por Os cima é pronósticos estão backlog, no tem fim do mapa jogo. bem E tático. há um mapa muito tático. E. Não sei como é que cada uma das equipas costuma jogar aqui nesse mapa, Isto por é isso não. basicamente assim, Não a vou equipa que arriscar. se apoderar do meio ganhou. É mais ou menos isso. Uma ponte segura tudo, aquela lá. Aquilo é como uma lata de sardinhas, aquilo passa uma bala como passam três. Vamos lá ver o que se vai passar nesta hora. E assim, esperamos ainda pelo jogador dos Kick. Esperemos que tenhamos muitas visualizações, se bem que são dois açorianos a comentar. Enfim. Isso já se punha era uma música ou duas. Ou Santini. Não se pode, não se pode. Depois quando se mete no YouTube, quase os direitos de autor. Confere, confere. Há quem diga que não. O quê? Ah, mas se tu fores ao stream, convém aí. Abre aí o site da stream. Que é para veres o pessoal que costuma escrever no chat. Ya. A dizer se está alguma Estou coisa cá. mal. Bem, parece que já estão todos no server. Vamos dividir a equipa, as equipas de ataque e defense. Já estão todos, não? Já. Parece que vamos começar por faca, não é? Oh, faca ou espada? Não, nunca se sabe. O Tugaboy tem aquela cena do manda a faca. Longa, até parece uma espada dos Izips. Como é que se chama? Uma cimitarra, né? É capaz, é capaz. Imitarra, é. Mas aquele entra no olho e ainda sai pelo outro. Vai à fita. Bem, as equipas não estão nada divididas, essa gente não sabe portar em sítios públicos. Vamos lá ver. Parece que os Kiko Olha, o peixe está mesmo a vão jogar, a partir. sério. Diz? Como é que eu mostro, tinha visto esse gajo a jogar? Quem? O peixe. Achas que isso é o Push? É o Pablito com o nome do Push. O Babs é o Deep.
O Esquenia é o chicken, como toda a gente sabe, que em português se diz galinha. E o Easy, e o RRDR, que deve ser Rodrigo Rodrigues Dário Rui, uma coisa assim. Estamos quase prontos para a faca. O Smitone está aqui a mandar-te cumprimentos, Santo. Obrigadão. E Eu acho que eu vi lá em agradecemos. baixo um tanto lá no E gostei do nosso agradecemos senhor. aqui à equipa técnica do Stop and Play por terem feito um esforço para que nós pudéssemos entrar no server para streamar este magnífico jogo que se vai passar dentro de momentos. E aguardamos ainda. Bem, se ninguém pode pôr música, podemos sempre cantar, não é? Força, Vitor, bebe mais um fino. Sabes quem que eu adoro? Eu gosto muito de Tim Barreiros, digo já. Aquele bigode e aquela barba no cu, ai mãe. Bora lá. Estamos a ver aqui os jogadores com muita pica a aquecerem no spawn. Bora lá. O DPIA a despachar aqui. 1, 2, 3, 4, 10 gajos. Vai o 11º. Vitorino, bebe mais um fino. Bota abaixo, Vitorino. Aqui estamos, então. Parece que os Kik vão para defense para a faca e o Joaca para ataque para a faca. E quem que achas que vai ganhar a faca, o Santo? Olha que o PNND é muito bom. Santo, Diz. estamos à espera da tua estatística É que, sacada. desculpa, não estava distraído. Estava eu a dizer que o PNND é muito bom Na na faca. faca. E o Skeleton também. Olha, é que você passa. Sabendo que Skeleton vem de esqueleto, para toda a gente que não percebe minimamente o inglês. Escalepto. O Arctic, como sempre, está mal posicionado, mas pronto, a gente dá o desconto. Mandamos beijinhos virtuais para o Arctic. Por nos ter contactado para vir streamar, para vir comentar. Aliás, quem está a streamar aqui é o nosso amigo. E o Santo parece que está envergonhado. Não, não gosta nada de falar. Não te vou dizer o que é que eu estou a fazer. Não me digas que estás a jogar LOL. Meti-me Ai, na mãe do porra. céu. Pensava que, não, que já não íamos streamar e meti-me. Mas não faz mal, tenho dois monitores para alguma coisa. Por isso. Pois. Enfim. É desgraça esse LOL. User left your channel. User was moved to your channel. Como sempre, em todas as LANs, o pessoal deve estar a conviver aí, a comer sandochas de atum com Coca-Cola à frente do PC, Não sabe, ou filho. Red Bull, ou chupa-chupas, que eu gosto muito de chupa-chupas. Red Bull à portazão, Confere. né? Olá! Olha quem chegou. Tá mesmo até, seu Smitão. Tá aqui já. Não. Oh. Invasão da Sirion, já se stream. Vê lá que não podes fazer barulho, ó Smitão. Vê lá. Aqui os oficiais sou eu e o Santo. Vá, fica. Mas se bem que posso aqui ditar aqui algumas dicas aqui do Smitone. Mitone é o pro nas longas, pá. Principalmente as que se passam dos Açores, não
Pronto, tinhas que recitar esse momento. O ritual é sempre o mesmo. Ele compra uma daqueles pacotes de tamanho para pança de waffles, marca Continente. Depois vai tirar fotos para a câmara. Bem, estamos prestes a começar. Depois dá no que dá. Falta, tu viste no falta o Pablo clicar no F para começarmos a faca. Viram-te. Aqui está, dentro de 2 segundos. Começar a facada aqui com os espadachins prós. Vamos tentar seguir o PNND, pá. O PNND é um pro nesta coisa. Aqui está, todos para o lado do A. Primeiro aquilo RRDR PNND. RRDR 2. O Deep consegue matar o Sick. Tuga Boy no clutch. Poderá ser. Smitão, vai-te embora, Smitão. E aqui está. Kik perdem para a faca. Waka Waka devem escolher defense. Para tentar tirar proveito do começo da war. Os nicks, ah ok, então na esquerda primeiro é o Chicken, depois tens o Easy, o Babs, será quem? É o Deep, o Babs é o Deep, o Push é o Push Paulo. É o Push, depois tens o RRDR, que é como se diz. Exato, vamos agora o Sick, para trás. Na direita tens o Sick, o Skeleton, o Tuga Boy, Arctic e o PNND, é tudo mais ou menos como se lê, fora o Babs que é o Deep. E o Push que é o Pablo. Mas E começaremos aqui em Crash. Isto vai ser uma war em tanto. Oi, eu entrei no jogo sem querer. Deixa-me entrar na parte desse jogo, pá. Entra nada, 3 vozes é muito. Não, eu não sou a ver, não quero falar. Eu penso que isto é a melhor de 3, disse o Arctic há pouco. Não é, Santo? Já. Yeah. Isso é eliminatórias também, não deve ser por grupos, nada disso. Já. É eliminatórias, pois. Muito bem. Bem, já estão todos divididos. Falta-me fazer a FNAT, tudo. Já faço isso. Penso que é faca, outra vez, para decidir o side. Yeah. A faca anterior era para decidir o mapa. Qual é que achas, Santo, que poderá ser o resultado deste mapa? Epá, quem irá em Crash, Crash não é o mapa do Joca? Ah, pois. É sim, é. Essa questão de ser o mapa de um do outro é sempre uma vantagem, né? Ah, e sabes bem que o Easy mete-se naqueles spot geeks onde vê 6 gajos. É. E fica a ver-te, né, espectador. Eu dou a minha hipótese que isso poderá ficar 14-10 pós kick. Vamos lá ver. 14-10 pós kick, dizes tu. Mas isso disse é melhor de 3, é só até 3. Ah, já. Então fica 3-6, vais ver. Não. Vais ver. De 14-10 para 3-6, próximo. Ui. 4 para 2, Kika a dominar. Os
aqui com certeza vão querer escolher defense para ter, melhor vantagem sobre o, adversário. Ui, 2 para 2. RRR. Começou melhor e a vacilar para o SIC. E 1 on 1. Arctic contra Deep, 2 Spec Ops. Ambos acho, nervosos. Acho que não é o Arctic, isso é o SIC. Isso é bug, do Spectator. Yeah, é o outro, yeah. Confere. Ambos Spec Ops. Aqui está a SIC a prevalecer. Muitos parabéns, SIC. Aqui do. Dos açorianos. Toca a trocar, kick defense, swack attack, vamos lá panar. Siga. Gosto do espírito. Não te esqueças de fazer F, muito bem. Está fixe. Eles não se aperceberam. Mas agora sim, agora convém clicares no F. Mas não estás. Yeah. Bem, bem jogado. Estamos à espera do Deep e do Chicken. Dois primos da zona. Cândido Souza. No seu melhor com a sua, trufa na cabeça. Estamos à espera de Galinha e a começar. Strat time. Aqui está. Vamos lá ver como é que o jogo se vai desenrolar então. Tentar seguir o Pablo para ver uma open frag. É o push. O Pablo é o push. Yeah. Ok. PNND a tagar o, Easy. Bem. O meio está tudo smokeado. Easy a primeira frag para ganhar os pilares. Easy ali a ganhar pilares, manter a posição, morre. Outro Gaboy. Enquanto o Chicken e o Deep estão a ganhar o A. Chicken a ser surpreendido pelo SIC na porta do A. Deep muito bem pinado a despachar SIC. Bem, os Waka apoderaram-se do A. Coisa que não deviam ter feito. Para. Para mal do, dos kick. Tuga Boy, no seu 2 para 1. Tuga Boy ali no, chopper. Explosives planted. Vamos lá ver o Tuga Boy. 1 on 1. Parece que já o ouviu. Ah! Falta de reação. Bora lá, Kik. Um zero para, os Waka Waka. Estão, a atacar bem. Pois, é bom. Qualquer ronda que se meta em toque é sempre boa. Visto que é o hard side do mapa. Exatamente. Primeira frag a sair um pouco tarde. Aquela tanda das areias a iluminar RRDR em cima do hardware. Aqui com algumas dificuldades, Arctic aqui com algumas dificuldades. PND a tentar auxiliar. Um bocado de falhanço do lado do PND, SIC a despachar Deep. SIC está agora no top de Eagle. Arctic a matar o Easy, pode ser que o Easy comece a desfalecer. Sico no topo do A a tentar ver alguém meio, apanhou alguém broken. Não faz mal, não faz mal. É melhor dizeres que não está escrito na, Spectator, na, nos lotes. Chicken está a tentar ganhar o A. Down. Bem, o SIC está a guardar muito bem o A. E aqui está o empate. Bora, Santo.
Tanto. Desculpa. Estava um toque a minha mais que olha. Ora bem. Vamos ter aqui o Arctic Tagod. Dei umas garras de luta no ar. O Easy muito bem posicionado ali. Boa boy ali. Pois. Ficando ali já a plantar a bomba. Explosives planted. E temos um 4-1 a favor do Joca. Provavelmente a bola só deles. Mete o PNND, ó. Tá lá. Era bem jogado. Estava um bocado recuado, não tinha qualquer posição favorável para alterar o 4-1. Aqui comecemos. Vamos ver como Easy se apodera do meio. Easy ia ser tagado das arcadas. Deep a morrer no meio do heli. Easy a tagar PNND no meio. Ah, Tuga Boy a queimar o Easy com aquela bomba destruidora. Temos Chica a tentar controlar o meio, mas a ser morto por Skeleton das areias. Skeleton a tentar ver se alguém está na azul para tentar comunicar. Tuga Boy já ouviu no Broken, irá a contacto, muito bem. Tuga Boy Deus igual. A conseguir provavelmente. Acho que os Kiko vão ter que começar a ganhar vantagem aqui em defense, não. Exatamente, está a ser muito difícil. Está a ser muito difícil. Ora bem, Easy abre a ronda com uma double kill de nade. E ficam os Kiko reduzidos a 2. Num espaço de 10 segundos. Exato. O que é mau. E provavelmente ronda para o Joca. Bem, os Kiko vão ter que começar a adaptar ao modo de jogo do Joca. Os Joca puderam-se muito do meio. Os Kiko têm que começar a ver isso e a meter-me a auxiliar mais no A. É o que o Arctic está a fazer agora, vai auxiliar agora o Sig no A. Sig a mandar uma boa nade. A aniquilar o RRDR. Tuga Boy das arcadas, não deixar de apoderar-se do A. Muito bem. Waka reduzidos a 3. Estão com um bocado de dificuldade a tentar descobrir os spots dos Kik. O jogo está muito. O jogo está muito lento muito agora. Lento. Isso é bom, isso é bom. Estão a tentar perceber onde andam. Ui. Uma grande nade do Tuga Boy. PNND a eliminar o Easy. Onda para o Chicken. Kick. PNND. Chicken está tudo tagado. A onda pode ser para os Kick. Chicken muito tagado. Chicken a eliminar o. Já sabem onde o Chicken está. Ah, aqui está a Tuga Boy a rushar pelo long e a panar o Chicken. 3-3. O mapa está a ser muito, muito bom para o Joaca. Até agora. Exato. Se eles conseguirem empatar agora enquanto tiverem ataque, depois em defense provavelmente conseguiram ganhar o mapa. Vamos lá ver. Santo. Três para dois. Tuga vai a ser panado no link. Dois para dois.
RRDR conseguiu entrar no ar, está no piso da bomba. Tentar procurar por Arctic. RRDR pensa que ele está em baixo. E está mesmo. Poderão se encontrar. RRDR sabe que se passar por aquela porta pode ser atingido pelo sniper. Por isso não segundos. RRDR sabe onde está a Arctic. Vai entrar em contacto e Arctic prevalece. Muito bem. Que conseguirem a vantagem em defesa, o que é muito bom. É bom e é o normal, é o que já deviam ter feito já há mais tempo. Ganha vantagem, é o máximo. O Easy Side. Opening frag. Há de ver deles estarem a ganhar em defense. Olha o Easy ali a puxar o meio. Dá capa grande. Se que já se apercebeu. Está ali à espera. Alguém apareça. E os Waka estão a ganhar, estão a puxar o A com muita intensidade. Estão 3 no A dos Waka. Push irá entrar em contacto com o PNND dentro do PND, match. situação de 1 para 3. E aqui está. E ronda para o Joaca. Outra vez empate. Está a ser muito bonito. Está a ser mal por Kiko. O Easy parece que está a conseguir meter o Joaca em forma. Posicioná-los de maneira correta. Easy com o opening frag ao PNND. Sika mandar na de matar Chicken. Provavelmente na azul. E 2 kills do Joaca no A. Skeleton sozinho para 4. Será que poderá fazer alguma coisa? Atacar nas arcadas de meio. Ah! E os Waka entram em vantagem again. Ixi. Agora Again. meio. É bom que os Kik consigam meter essas 3 rondas. E acabar em 7-5 para o halftime. Vamos lá ver. Se bem que o mérito está a ser todo do Joaca. Sim, os Joaca estão a jogar bem. Os Kik estão a jogar muito os Kik não estão a conseguir aguentar o A, pois. Não estão a conseguir aguentar. O Deep tem um forte rush para lá. Se bem que não cai nenhuma nade para o impedir, mas ele é muito bom nesse aspecto de rushar. 3 para 3. Tuga vai tentar avançar, vai entrar em contacto e consegue por valer. Tuga vai ao TGB. RRDR no topo do A a tentar Sei que já se prevalecer sobre apercebeu. 3 kick. Pois, eu sei que já se apercebeu, já tudo, já a equipa dos Kik sabe. Parece que não e sabem ouviram, que a bomba está no meio. Mas o Sik ouviu. E sei que não se apercebeu que o RDR estava nos caixotes. Tuga vai a resolver. 5-5. O que poderá demonstrar que a minha expectativa para o jogo será demasiada. Arctic morre, nades. O Joaca a puxar outra vez o A, a conseguirem ganhar e a conseguirem plantar. Bem, Tuga vai a reduzir. Tuga vai estar numa posição nada boa. Depois fica boi. Até que fazer o clutch para conseguir ganhar a ronda. Fez 5.
push a conseguir panar Seek no longo. E outra vez o Deep a conseguir chegar ao muro do A. Seek já se apercebeu da maneira do que os Waka estão a rushar. Quatro para dois, o Waka estão... Os Waka Waka estão a conseguir muito bem ganhar o A. Os Kik precisam de mais um no A. Os Waka Waka ainda não foram B nenhuma ronda. Nem vão. Estão a conseguir fazer um excelente resultado em ataque. E vão conseguir fazer o 7-5. Muito bom para os Waka. Aqui está, 7-5. 7-5. Este mapa vai ser muito complicado para os Kik. Mas ótimo para os Waka. Não podemos tirá-los o proveito, né? Muito bem ganho. Ora bem. Foi muito bom. Oficialmente estou para sinal, agora sim. Aqui o F. Deem F Bolan e Mad Wolf. Mad Wolf, clica na tecla F. Mostra aí os resultados para o pessoal ver quem está a fragar. E toca na tecla F para o Red Up. Ok. Para mostrar o scoreboard é só clicar no tab. Pronto, bem, aqui faz aí spec ao Seek que vai rushar o A. Não, para preferir para um push mais slow. Mete flash no pátio. Entretanto, os Kicks já mataram dois Wakas de nade. E Seek está na dispensa do A. Já se percebeu que está lá um. Apoderaram-se do meio, os Kicks. Completamente. Tem a ronda ganha. Ah, nunca se sabe, mas sim. Em princípio, 4 para 2, tudo bem muito tagado. E fica a RDR. Com a bomba. A situação de 1 para 4. Ali escondido atrás dos barris, a RDR. Está ali a frag no skeleton, mas não consegue. Explosives. Consegue ainda a frag no Arctic. 35 segundos tem, mais que tempo para ainda conseguir fazer o MP2. Mas não. Ah, a surpresa da Skeleton. Não deixa. Vamos tentar seguir aqui o Skeleton no longo. Skeleton apercebeu-se que alguém estava a rushar a cada já. Tuga vai a sair favorecido, como aquilo pela smoke. Skeleton ainda na CS. A tentar ajudar no A. Muito bem, Sika conseguir ver RRDR nas madeiras. Sika tentar furar o A a pedir ajuda. Skeleton. O jogo está muito lento agora, outra vez. Exatamente, vão tentar entrar no A os dois ao mesmo tempo. Um jogo extremamente tático de momento. Tuga vai abrir caminho para si sob as luzes. Skeleton a eliminar a Public. E aqui está, 7-7. Os Kik conseguiram fazer dois rounds consecutivos. Ora bem, vou seguir aqui o Si, como leva se desta vez que ele faz um rush rápido ao A. Se bem que o push é o rei do top 4, mas pronto.
Fica ali a fechar, se Tuga Boy fica a ver o meio, mas está mesmo dos Waka a fechar o long, que é RDR, que falha ali uma kill no pendente que estava na azul, mas entretanto abriga-se ali na CS, mata Skeleton e mais um confronto do One on One agora aqui entre RDR e Arctic. E RDR mata mesmo Arctic. E fica uma situação de 1x4. Sick no topo, a ver se consegue ali umas kills. Entretanto, os Waka já dominaram completamente o A. Vai ser muito difícil para Sick conseguir plantar bombas, mesmo matar os 4 Waka. Bem, fica a tentar perceber onde Sick param os adversários. fraga 1, fraga Fica 2 e. a conseguir matar dois. Muito bem jogado. Pode conseguir o clutch. Fico muito esperto nesse espaço de tempo. Pode ser surpreso. Epa, Ah! unlucky. Era muito boa a ronda se ele conseguisse ganhar. Má sorte. Vamos tentar seguir aqui o Ártico, pode tentar rushar o A. Aliás, vai rushar mesmo o A. Faz muito bem. Ah, a ser queimado por uma nade Eu da choquei aos linheira. 10 ou 15 segundos de ronda, já estão os de kick reduzidos a 3. 4 para 3. O Akawaka ainda não se apoderaram do A. O Galinhas a morrer no meio pelo Sick. Sick a matar dois. Sick a tentar o terceiro e é morto pelo Deep. Vamos tentar seguir o Tuga Boy na azul. Vai tentar matar o Rusher do longo. Que vai aparecer por agora. E Deep a conseguir duas frags neste round. Bem, Tuga Boy sozinho na azul, no meio do mapa. Sim. E tu acabou morre. Bem, ele estava completamente cercado por três, um na azul, um nas luzes e um no longo. Enfim, iria ser muito complicado ele saber os três. Próxima ronda. Ora bem, aqui vou seguir Pablito Joaca, que está no glitch, ali ajudar o C-Spec que está a rushar o longo. Tanto consegue ver dois, um à frente da azul e outro na azul em cima à direita. Mas desiste. 2 para 4, com desvantagem para o Joaca. Vamos lá ver se o Pablito consegue furar o planter, não consegue. O Pico acaba de plantar a bomba. E estão-se a defender agora, é só segurar a bomba. 1 para 4, o Pablito está sozinho. Vamos lá ver o que é que o Pablito vai tentar fazer. E morre por Tuga Boy do Pátio. Ora, neste momento temos Tuga Boy, top fragger dos Kick, com 18 frags, e do lado de Joaca, o Deep com 16. Vamos seguir o Ártico ou o Mad Wolf, se faz favor. Segue o Sick. O Ártico acabou de morrer. Sick vai tentar penetrar o A com muita ajuda do Tuga Boy, que está no Heli. Sick já sabe que o adversário está nas madeiras. Está a entrar no ar. Vai entrar em contacto e aqui está a RRDR a prevalecer sobre Sick. RRDR a tomar posição para ver se mais ninguém entra no ar. Tuga vai sozinho para dois. Pablito a tentar ver se ele está a dar a volta. Passa-se despercebido.
Pablito olha para o Tuga bem, mas não o vê. RRDR poderá vir a ser surpreendido por Tuga Oi, que fez uma grande jogada E agora. muito bem. Uma questão de timing também. Muito timing, e e mas aqui está apercebeu-se. RRDR numa posição muito à galinha. O galinha que faz essas coisas. E pronto, aqui está. Ora bem, vou seguir Vamos seguir aqui. o Ártico. Ok, vamos lá ver se ele consegue dessa vez rushar o O. Não, ele vai decidir rushar ali pilares. Viu, das luzes em baixo. Mas acaba por morrer. Control Easy 2 para 4, Wacken 1 para 4. RRDR está sozinho, Mete na flashado. RRDR. Ah, caga. Pois 10-9, com vantagem para os Wacken. Está muito renhido, realmente. Está muito seguido, pá. 9-10 para os Kikis, tu. Os Kikis têm que puxar bem o arco. Os Ora bem, Waka Waka são muito Skeleton faz carinhosos. uma frag ali em Easy. Babs manda uma nade ao Skeleton. E 3 para 4. E Os Wacken recebemos estão a outras para defender quatro. o A por fora, ou seja, ninguém se meteu lá dentro. Mas entretanto. User in your channel, timed out. User entered your channel. Entretanto, os Kicks já estão reduzidos a 3. Mandar aqui muitos cumprimentos ao Warner por estar-nos aqui a ajudar em termos morais. Segue o SIG, que ele está numa situação muito complicada. O SIG está numa situação a tentar entrar no A. Morre, e agora estamos PNND. PNND contra Sozinho. 3. PNND sabe onde andam os 3 adversários. Eu estou até muito pouco tempo para conseguir ganhar a Chegar à ronda. bomba. A bomba está no A. E pá, Ele vai Pablito a se ficar fazer aqui pela. um Pois. acto heroico Ele vai e a se ficar pela fugir à frag raia ali. de Bugs Bunny e a E. conseguir o panance no PNND. Ora bem. Vamos ver aqui então. Vamos lá ver se o Skeleton consegue fazer uma frag outra vez. Ora bem, já só percebeu que mandaram uma nade de longo, portanto tem alguém no longo ali. Então te metem smoke. Situação de 4 para 4. E Skeleton sabe que o vão rushar. Vamos lá ver se. E muito bem. Uma Deagle dá um Falta headshot. bolástica. Pede assim o rush. E 4 para 2. Vamos agora ver para Pablito. A ver se consegue ali uma frag no meio. Os Waka estão a ver que conseguem aqui qualquer coisa contra os Kick. Estão a tentar pinar ao máximo para tentar prevalecer sobre eles. Bem, 1 para 4. Segue o Pablito, se faz favor, Mad Wolf. Bem, os Kick estão mesmo engarrafados no ar. À laia de latas de sardinha. Olha, já está uns novos que tem que atinar porque não E podem perder mais a ovelha nenhuma negra round se querem vem ganhar. aqui. Se bem que isto deve vir overtime, não sei. Provavelmente. Ovelha negra do PNND, porque é mais novo. Lá vai ter que tentar essa sorte. Bem, 10-11. Tinha que ter que meter essas 3 rounds. Querem ganhar o um mapa. Os vacas só têm que ter duas. Estão a Exato. defender. A probabilidade está do lado dos vaca. E que estão a jogar agora mais seguro. Skeleton está na CS. Os Kicks ficam ali mais resguardados na Azul, na Broken. No entanto, vamos ver aqui o PNND, que é o que leva a bomba. Exato. Acho que os Kicks estão a decidir se vão rodar B ou não. Então, se o Skeleton vai ali checar o long.
Fazem bem, o. O Chicken é que está. O Cutugaboy está ali. Está ali a checar o A, não sei. Não, mas acho que estão. Estão ali meio indecisos, estão de plantar na A ou na B. Chicken faz a prega ali no canon D. 4 para 2. Os Waka Waka estão muito vamos distribuídos. Muito daqui a ver o Skeleton vai tentar buscar a bomba ali ao longo, já viu a capa. Tag ali o Chicken. Tá e está sozinho. 4 para 1, vai ser uma ronda muito difícil, ou quase impossível de ganhar. Se bem que o Skeleton tem bomba. Só que. Pois... Skeleton. Ui, os Wackers estão. Tiro, unscoop, mas é. Os Wackers estão a jogar muito bem. Bem, os Kik defenderam este mapa um bocado mal. Vamos lá ver se eles conseguem aqui pelo menos empatar este jogo. Para tentarem a sua sorte para o próximo mapa. Como é que os Kik estão ali muito. Estão com medo de rushar e de ganhar o A? Sabes que o Galinha manda aquelas nades. A bacalhau. Aqui está... Olha ali, Sika tenta fazer paletes, no entanto vai insistir agora no meio, consegue uma Fragrant Chicken, morre. E estão os Kik novamente em desvantagem, 3 para 4. E muito Kalten, guardados. Kalten sempre na CS, já é um spot habitual. Tem alguém? Ora bem. Já estão a fazer stream. Vamos, estão. Já a trama. Então toda a gente me está a ouvir. Certo? Certo? Diz? Toda a gente me está a ouvir. Ah, certo. Yeah. Yes! Bem, ora bem, vamos já ver aqui. Vamos ver aqui o PNND que está ali a puxar longo. Está ali em confronto, consegue matar o Easy, mas morre. 1 para 3. Vamos aqui ver o Tuga Boy. Ah, ver como é que ele vai tentar resolver. Exato. Primeiro mapa. Os Kik já estão a dizer que é good old. Tuga Boy aqui a tentar a sua sorte, mas como isso é código e... português. É verdade, 3-10. 3-10 aqui 3, está o Waka Waka a conseguirem prevalecer em crash. Tentar adivinhar quem é que vai ganhar, mas não consegue. É o costume. Bem, os Kik então, devem escolher o quê? Pode ser o próximo mapa. User entered your channel. Olha, foi abaixo. User in your channel timed out. Não sei porquê, mas onde é abaixo? Os Kik, onde que é que devem escolher? O santo. Os Kik Cross é o mapa deles. É, não é? Isso era o mapa de Joaca, também é verdade, por isso... Yeah, yeah. Também não podemos olha, deixar com os... Ficou 14-10, eu não disse. Pois! Lá fica! Eu acredito que se os Kik agora jogarem cross consigam ganhar, isto vai a um terceiro mapa. Não te esqueças que o Easy em Crossfire a atacar é um bocado rato. As balas dele entram em qualquer buraco, vê lá. Ora bem. Bem, como eu disse, os Waka Waka ganharam 14-10. Estamos agora à espera que mudem de mapa, que supostamente vai ser o mapa dos Kik. Que provavelmente será Crossfire. O Easy a atacar supostamente à espera ou vai de... para as luzes ou vai para o quarto. Deve estar à espera da Recon, assim, não sei. O Skeleton para a CS. O Sik. O Sik a rushar o A. O Arctic a conseguir ganhar o B. O Tuga Boy. Lol. Eu confundi os Waka com isso. Ganda atrasado. O Easy para o Zero. O Pablito para a CS. O Chicken para o B. O RRDR no B
E o Deep a rushar o A Cabral. É esse provavelmente que será a equipa do Jaca Baca. O Skik vai ser Skeleton na Broken. O Tugaboy provavelmente o Noir no Café. O PND o mesmo. O Arctic vai provavelmente rushar o B. E o Sig provavelmente vai tentar rushar buraco, que é o que faz tipo mesmo todas as wards. Vamos lá esperar então para que mudem de mapa. Qual é que achas que poderá ser o resultado deste próximo mapa, Santo? Vou apostar num 3-8. 3-8. Achas? Acho Olha, que os Kik vão começar a defender. Pois, também é verdade. E o Izzy tem aquelas. Não haverá faca, não coisas. Sei. Talvez não, não é? Não sei se vai haver faca ou não. 3-8 é um bocado bruto. 3-8, não penso sei. Penso que vai ser renhido, digo já, penso que vai ser renhido. Mas sabes que quando os Kik forem para atacar, vai haver aqueles fast plants. Vamos lá ver o que é que os Waka vão conseguir do lado do Crossfire. Mas o melhor eles já fizeram, que foi ganhar o seu mapa. Que é já uma coisa muito boa. Pois, eles agora têm vantagem, só precisam de meter mais um mapa para ganhar a match, digamos assim, mas vai ser difícil, se for cross, vai ser difícil. Vai. Não sei do que é que estamos à espera, mas... Até lá vi. Aqui no chat da stream, temos aqui um teórico que diz que para ganhar aos Kiko basta meter nades com timing. Não sei se verifica o mesmo. É preciso saber o timing. Pois também não sei. Pausa para café, não sei. Ah, olha, já é tá. O que eu disse. Está na hora da sandocha de atum e da Coca-Cola. Ah, e não te esqueças do chupa-chupa que vem a seguir. Só se for não era nada mal pensado. E para que jogar o Twills no mapa? Bem, e já estamos aqui em cross. E em princípio é faca. Em princípio é faca. Vamos lá ver. Vamos lá ver como é que é. Aliás, não era preciso faca. Já fizeram para o primeiro mapa, isto agora é só seguir. Bem, os Waka Waka ainda na sandocha da Trum com a Coca-Cola, não gostam de fazer F. Há quem goste mais do G também. Oh, mete aí o F para o radio. Já fica pronto. Para quem não sabe, a Climax TV, já que já é uma habitual. É um habitual streamer de match, inclusivamente e principalmente para as ligas da Climax mesmo. Já sabem que podem ir de vez em quando
Hoje as matches estão agendadas e passa a mensagem no X-Fire. Quem não está no grupo de X-Fire pode se juntar. O grupo da Climax. E de vez em quando há streams, passa no grupo a mensagem de que está havendo a stream e assim toda a gente pode ter a oportunidade de ver os jogos que se vão desenrolando ao longo da semana e ao longo das jornadas das ligas Climax. Não Com um sei o que é que simples queres dizer. clique. Um simples clique, sim. O que é que eles dizem? Estão para aqui a dizer no chat. Os Waka ganharam os Kicks, nós Kick. ganhamos aos Kicks, os GW metem mais rounds que nós, logo os GW são os melhores. Diz o Smitão. Fromage. Smitão Fromage. Deve ser um wannabe do Smith. O Smitão gosta Bem, e de tirar vamos notas. começar aqui a nossa faca. Vamos tentar seguir os kick na faca. Tentar seguir o PNND ou o Mad Wolf. PNND aqui a ser o primeiro da matilha. Diz o PNND já com uma antiga bind que o forte deles são os AKs. Que não deixa de ser. Não deixa de ser verdade. Vem 3x3. Bem, isto poderá resultar aqui de um kick em ataque. Dos kick em ataque. PNND já foi down e Pablito. E os kicks vão para ataque. Claro, E eles e. conseguem vantagem. Eu acredito, Vão. se os kicks ainda se forem os mesmos. Pá, eles vão massacrar completamente os vaca aqui, não tens noção. Ah, não te metas a adivinhar também. Pá, Não és bom eu nisso. adivinhei o resultado. Adivinhaste, mas foi o contrário, estavas a dizer que os Não foi que ganham. nada, estás parvo. Eu aposto sempre no galinha. Promazé, ó burro estúpido, Promazores. Promazé. Foi Promazores. só que era semitão fromage A de Fromaz. queijo. Esse, o Fromaz Fromazé. é de onde? Deve ser da Eslováquia. Olha, aqui um outro teórico aqui na stream, no chat da stream, perguntar se o semitão cheita. É, ele cita muito, pá. Ele gosta muito de ver os bonequinhos verdes e vermelhos. Ele disse para não contar a ninguém, mas a verdade é que sim. Então foi logo lá para o chat com o seu nick roxinho. Olha, façam um F. Bolando, só voltas tu. Vamos lá começar. Vamos tentar seguir o Skeleton para Open Frag Mad Wolves, se faz favor. Skeleton a não registar ninguém no seu ecrã. Ui, Sigo com uma brilhante kill pela smoke. A resguardar o B. Skeleton no seu spot normal costumadeiro. Já vi que o Skeleton gosta sempre daquelas casas que ficam mesmo no fim do mapa. Exatamente. Coladas à rabeta do mapa. Bem, eu estou a Ora, ver que isto tem um que haver para três. uma B-win de apostas sobre o Code 4, que eu estou a ver que ganhava milhões. Pronto, e o 3x1 Pablito no seu costume normal atrás do A. Sobre o corrimão, cai Um sobre as zero. balas de Sig. E Vamos que lá ver. entrar com o pé direito. E vou pedir agora para seguir o Pablito. Ali com um bloco. Vamos lá ver se ele consegue ali umas frags. Está ali a spamar para o bloco. Ora bem. RDR é limpo pelo SIG, que está ali a rushar o A à força. Já ao pé do. Ali do quiosque. E Joaca, já estou reduzido a 2. Então o Deep ainda consegue ganhar o B, mas morre. E resta o Galináceo. E como eu disse, os Kika massacrarem os Waka em Crossfire em ataque.
É uma 2-0. Coisa... Tá, ataque é o easy side, também temos que ver isso. Mas também vamos ver, ainda falta muito. Falta muito para se poder opinar. Sim, até ao lavar dos cestos é sempre bem-vindo. E dá vinho e apanha-se bebedeiras. O Gaboy está aqui a ganhar o B sozinho, se repararem. Os Ki que têm. Ah não, o Sik acabou por voltar ao B, mas morre. Ora bem. Pablito, o Arctic morre no A. E os Ki que ficam reduzidos a 3. É de se reparar que os Waka estão todos no A. Não há nenhum Waka no café. E não sei se os Kicks já se aperceberam disso. Parece que não, senão já tinham... Pá, não, eles têm que puxar fakes. Os Kicks têm que puxar fakes. Para ver se os Wakas se mostram mais. Para gastarem nades. Temos aqui um teórico que diz olá, que... Olá, como é nade. Um teórico que diz que aposta o seu tomate esquerdo como os Kicks vão ganhar. Eu aposto os dois. Foda-se. Agora está sozinho. Vamos lá ver. No entanto está numa boa posição ali. Mas não sei se. Pois. Ainda conseguiu ali interromper o difuso, mas não foi suficiente para ganhar a ronda. E Deep e Pablito frente a frente a ver ali o símbolo da boina. E aqui está, 2-1. O Waka reduzirem o resultado. Vamos tentar seguir o Sik, se faz favor. O Sik costuma fazer um rush até à camioneta. Vamos lá ver. Aqui está a Sik dentro do B. Tugaboy a eliminar o rush do Deep. Sik já está no café. O Joaquim metem-se muito. Acho que estão a meter-se todos no A. Aliás, o A é o melhor para defender o B, é verdade. Mas. Ainda assim não estão a conseguir parar o plant. Já na ronda passada, apesar de terem ganho, não conseguiram evitar o plant dos Kik. Exato. Vem 3 para 2, 3 para 1, 2 para 1. Vamos lá ver. O que é que o Galinhas pode fazer aqui? Se bem que o Tugaboy está numa posição. Meu Deus, vê só. Aqui está a galinha com o rabo no chão. Eu vou mandar só aqui. Despenada, um link a galinha aqui foi despenada. O chat do. Da Best Movie do Smitão. Apesar de ser hilariante. No entanto, para os que gostam de chamar cheater a ele, acho segue que vão gostar de ver. Segue o RRDR, o Mad Wolf. RRDR, como aquilo provisório sobre o plant de Sik. Easy aniquilar o Arctic. Dois Spec Ops down do lado dos Kik. PND com uma double kill. E o Easy, vamos lá ver, Pinal. Ora bem. Bem, enquanto os Kik não plantarem, não precisam de se mostrar. Easy, muito bem a ver as costas. Vamos lá ver se ali o Tugaboy consegue reduzir a vantagem dos... Não, Easy não já à espera do Tugaboy, muito bem pensado. Aqui está 3-2 para os Kik, a reduzirem a vantagem dos Kik. Vamos lá ver como os Waka se aguentam até o resto do. Até o resto do side. Ok, Skeleton. Mete aí. Vamos seguir aqui o Skeleton. Bem, não Skeleton. Vai, fazer. Vai tentar já... um. Vamos aqui ao. Puxa lá. Ao Skeleton, yeah. Vamos lá ver se ele consegue ali ver. Já percebeu que os Waka estão. Estão ali na. O Shwaka tem um na A e o outro está ali nas ruínas, o Pablito.
Bem, os Kicks já se aperceberam da jogabilidade da Joaca, eles nunca têm ninguém no café. O Sico está sempre a ganhar café, ronda após ronda. Sico com um rush minimamente seguro, mesmo no rabo do Pablito, aqui está. 4-2 para os Kicks. Bem, vamos, seguir aqui, vamos seguir aqui o Sico. Orfis. O Sico tem ganho ali o café. É yeah, mesmo. Parece que eles vão tentar um fast plant, ou é impressão minha? Vão ganhar 3 UB, é capaz, não sei. Muita smoke, é fast plant. É. Bem, isto fast. E como é normal, os Waka estão todos no A. Já está. Pois, os Waka não terem ninguém no café, ou melhor, eles devem ter, só que anda sempre a morrer. Próxima ronda é das. Acho que é o Easy, não é o Easy que anda aí café, penso que sim. Yeah. Sabes que o PNND nas luzes é como o Deus Trovão. Aqui do, quando sai um raio é para matar. Vamos seguir aqui o Pablito. Bem, e para quem quiser saber, eu depois desta word vou atirar a volta no front. Depois não estou a conseguir. O spot habitual. O RDR consegue parar o resto do SIG. Vamos seguir agora aqui o PNND, que está ali a furar o hotel em baixo. Então os Joacas já se precaveram. Já se desviaram. E que estão em desvantagem, 3 contra 4. Os Joacas estão só à espera que a bomba seja plantada. Vamos ver aqui o bom planter, o bom carrier, aliás. O boy. GB. Bem, o Joaca tem um café. E está a ser difícil dos que contarem. Os Kicks deviam agora puxar fakes, porque os Joaca estão mesmo só à espera que de ouvir mesmo o plant para se mostrarem. E é aí que os Kicks têm que entrar a puxar fakes e ver se os outros se mostram. Mesmo, não conseguem plantar e PND está agora sozinho. Vamos seguir PND, ali na B. Extremamente difícil. Bem, os Joacas já se perceberam que têm que ter no café. Menos mal. Ah, o Easy, vamos seguir aqui o Easy. Vamos ver o que é que o Easy faz aqui. No início do round. E o que ele faz é morrer. Ah, ele também arriscou bem, o que ele faz não é morrer, o que ele faz é atirar-se para a morte, ele não tem culpa de morrer. Acontece. Acho que isso era uma boa stream para o David ver, que ele está sempre a dizer que eu morro de nade, sou para morrer de nade, mas ele não percebeu que isso é uma coisa assim tão normal. Há aqui uma quantidade interminada de indivíduos que estão sempre a morrer de nade. Bem, mas os moços dos Kik já estão numa vantagem 3 rondas. Aqui é o Sik. Vamos seguir aqui o Sik, tinha bom spawn. Vamos lá ver se ele vai apertar aqui o spawn para fazer olha, alguma coisa. Olha, e o top fragger é mesmo o Sik. 12-3. Ele vai para o fast plant, mas não tinha smokes. Não tinha smokes para conseguir fazer fast plant. E morre do A. 3-2. 2-3. O Arctic já está. Vamos aqui seguir. O Arctic está aqui no café, numa boa posição. Os Joaca não se aperceberam disso, mas agora já se denunciou. Calma, ele tem as duas armas. Pode muito bem fazer. Vai ser muito difícil para o Arctic conseguir ganhar o round. Atrás, ele também atrás, mas não sabe disso. Pois. Acabou por morrer para como Chicken. Como sabem, o olho que não vê. Vamos tentar seguir aqui o Tuga Boy, só a favor, que ainda ninguém seguiu o pobre do moço. Bem, e o que ele faz é morrer? Esta gente gosta mesmo de morrer. Vamos aqui o Skeleton.
Já consegui ver o sniper, mas tanto não assustou. Ora bem, Skeleton está indo para 3, no entanto tem a bomba. Consegui limpar os 3 WAC. Pô, o WAC agora só tem que jogar inteligente, é só esconder, pá, se espera. O Skeleton tem sniper, tem 1 minuto, tem a bomba. Pode tentar jogar seguro, pode arriscar. É muito complicado. Pois, o Joaca tem tudo para morrer, aqui está. O meio dito, meio certo. Ele está agora aí para o caminho da morte. Aqui para o Spec Ops do B. Vai entrar em... não é Spec Ops, é a capa. Muito bem, Skeleton a dar a volta, a fazer a finta, Zinedine Zidane. E ainda tem 30 segundos para conseguir ainda plantar a bomba. 30 segundos, dá para marcar 3 golos. Pablito está de Spec no A. Não sei se lhe vai servir de muito para spamar alguma coisa. Pois, ele vai rushar a bomba mesmo. Pablito, vamos ver aqui. Vamos ver outra vez do Skeleton. A ver como é que ele vai se safar, vai ser muito complicado. Pablito já está ali em cima da bomba. O Deep já está a dar a volta. Bem capaz de matar Pablito. Muito capaz de matar Pablito. Aqui está. Já. O Deep já está nas costas. Ele não sabe. Ele não sabe que o Deep já está nas costas. Não vai conseguir. Vai levar com uma nave. Ah, já foste. 6-5, aqui está, nada demais. Nada demais, mas acho que isso vai ficar tremido aqui para os Kicks. Se perdem esta ronda. Eu tenho a impressão que os Vaca ganham a próxima ronda. Da maneira que os Kicks estão meio nervosos. Os Kicks precisam de um fast plant, mas bem feito. Vamos aqui ao Tugaboy. Tem a bomba. Vamos ver se ele vai conseguir fazer o plant. Tem as smokes para isso. Vamos lá ver se não é furado. Acho que os Vaca não se aperceberam do plant. E já está. Vamos ver aqui o RRDR que vai tentar ganhar o B. Morre. 4x4. Vamos ver aqui o SIC. Está prestes a se confrontar com o... Bem, o PND vai ser surpreendido. Com o Duak, o SIC já matou. 4x2. Essa ronda é claramente dos Kik. 7-5. Está na vez dos Kik ganhar. PNND com uma extrema boa kill. O PNND mata 4 gajos, sendo um deles da equipa. Bora lá! Goodalf 7-5. Kick for the win. Vaca vão começar a atacar. Isto vai ser impressionante, porque os Kik costumam ter 2 no B, 2 no A e o sniper no meio da rua, não é? Ou então no Chuck Norris, como diz aqui o Sand. E pronto, e pode ser que os Waka Waka consigam morrer todos ao mesmo tempo. Vamos ver. Ah, metam F Mad Wolf, bolão. Já. Bem, os Waka Waka, isto na Rússia diz-se Vaca Vaca, mas pronto. Acho que é mais na Alemanha, mas... É merda! Quem sou eu? Não, dá outra vez. Bem. Já viste, moço? Tu contribuíste para que a matança começasse. Tu és mesmo assassino. Vamos seguir para aqui o Babs. Faz favor. Babs Akadip. Vamos fazer aqui um rachauá. Extremamente geek. Oh, rachou café, já vi ali na passagem, volta atrás. E morre. Fado triste. Então Tugaboy consegue ganhar ali o link B. Porque é que todo o indivíduo que conseguimos ele morre? É o fado. Vamos ver aqui o PNND, o Tugaboy, desculpa. TGB. Vamos lá ver se ele consegue. Ele tem a bomba que está aqui nas escadas do link. Bem, ele está a admirar aqui o corrimão, sabendo que tem 2 à direita. Não é nada mal. Olha, o Wiz já se tinha percebido. Skeleton para 3. Oh, se o Tugaboy não tivesse cuidado, o Wiz não sabia. Explosives planted. Wiz está a fazer um trabalho notável na equipa do Joaca. É o top fragger. Para quem não sabe, o Wiz está a mixar pelo Joaca. Depois a team verdadeira dele são os Mad Vision.
Vamos ver aqui o skeleton. Skeleton com uma, nas traseiras. Bem, down. Reduzir 6, a vantagem 7. Das picks, 6-7. Vamos tentar seguir o RRDR, se faz favor, ele ruxa para o B. Ele salta muito para a passagem. Parece que vai rushar o A. Não, não. Sim, sim, vai mesmo rushar o A. Vai rushar o A, sim, mano. Skeleton já ouviu. Ele agachou um bocado arriscado, mas ele conseguiu fazê-lo. Consegue matar o Seek. Surpreendido mesmo de barriga. Não sei como, acho que foi aqui uma falta de comunicação, pois chegaram a tagar o RRDR, mas mesmo assim não comunicaram o Seek, que já estava no hotel em cima. Vamos lá ver, 5 para 3, que é em desvantagem. O PND morre a plantar a bomba. Ah não, não, não era o PND, não. É agora o Easy que vai tentar o plant. Bem, e os Kika darem aqui uma volta impressionante ao Joaca. 3 para 2 e no instante 2 para 1. O Skeleton vai tentar limpar agora do hotel. Skeleton tem tudo na mão. E no cagueiro. Bora lá. Skeleton com um em cima. O RRDR sabe que ele está lá em baixo. O Pablito aqui com a bomba extremamente amarela. Para quem é daltónica é amarela. Olha, acho que o Skeleton não vai conseguir meter a ronda. Ele sabe que o está no hotel em cima. Bem, o Skeleton pode muito bem ganhar isto. Já vi o barrote queimado ali atrás da parede. Skeleton todo branco. Para quem é daltónico. Skeleton poderá vir a ser surpreendido pela direita. Está sem balas. Diga-lhe Baró, Calito, será que vai se safar? Não sei. Devido. Exato. 7-7. Muito bem, RRDR conseguiu um empate. Vamos aqui seguir. Deixa-me ver. Vamos aqui ao Easy, do Joaca. E pronto, e é o assim, nosso... o Shai é um onliner, ficou em casa. Ficou em casa em vez de jogar pela equipa do Joaca, mas pronto, lá teve que vir o Easy. Easy, por falar em Easy, ele é o top fragger do server. Eu sou o bottom fragger porque não matei ninguém ainda. Deep a conseguir a vantagem no A, o Babs. O Babs conseguiu a vantagem no A. Parece que eles estão a tentar trazer a bomba para o A, não faço a mínima ideia porquê. Se a B está completamente livre, com dois bonecos lá plantados, já estão a criar varizes. Dois atrás do A, o Deep poderá vir a fazer um double assim de cheiro. Parece-me que vai ser agora. 4 para 2, que canto vantagem. Sempre que eu sigo um gajo, o gajo morre. Ora bem, PND, vamos lá ver se consegue. Segue o Easy. Consegue a frag no Easy, morreu. Tem a bomba ali. Não sei se reparou ou não, penso que sim. 2 para 2. Todo o santo homem morre. Todo o santo homem. Até na idade da velhice. O Togobay vai ser surpreendido por trás. Aqui está a RRDR garantir a vantagem. Waka Waka 2 para 1. Uma bomba. Vão plantar no A. PND extremamente esperto com a sua Spec Ops preta. Para quem é daltónico. Muito bem, que PND sobre RRDR. Não consegui evitar o plant. Bem, o Pablito é o rei do Pinance. Pode ser que consiga quebrar a coisa. E PND faz a ronda. Aqui está. Faz o clutch. Muito bem, PND com 4 kills. PND com 4 kills. E passa neste momento a ser o top fragger dos Kik. E do server? PND, um putzinho de 15 anos. Bate esta gente toda, muito bem. Bora lá, PN. Estamos contigo. Vamos aqui ao Skeleton. Está tendo um café, no entanto já está cheio de smokes. Estou aqui a ver Seek. Vamos aqui ao Seek. Está a rachar o meio da rua, vai impedir o plant. Já estava morto o gajo e. Downa. Parece que o Seek está a gritar down. Ali na lama.
Ah, quem está a ver assim não consegue ouvir, mas nós temos aqui uma pessoa que está na LAN, o streamer, o MadWolf. E dá para ouvir os gritos. Bem, os kicks estão muito bem distribuídos. Se bem que os Waka conseguiram plantar, o que vai ser um bocado mal. Agora vai tudo para os Waka. O Pablito já está a ganhar CS. Bem, o Pablito está numa posição ultra pública. Aquilo no server dos públicos, aquilo é um espetáculo. E a falhar dois tiros consecutivos. A ronda está nos bocas já. Já. Yeah. 8 igual. Vamos aqui seguir o SIC. Vamos ver se ele faz o rush ao A, tem spawn para isso. Sick, ele rushou o zero. Parece que o SIC vai por dentro do A para não ser surpreendido outra vez por trás. No entanto, já tem ali um a ganhar jardim do A. Exatamente. E o SIC vai. Ele vai checar isso. Ele vai checar. Muito bem, SIC a conseguir garantir a segurança do A. Uma neide a tagar o Easy. O Easy é o Iron Man 2. Aliás, o 3. Porque não existe o 2. O Arctic a comentar uma frase e cito: epá, já morri mais 30 vezes de nade nesta hora. FTX. Enfim, o Chicken, o Galinhas gosta de mandar aquelas nades cegueiras. É verdade. E 3 para 2. Vou tentar seguir o Easy, que ele é que tem a bomba. Bem, o SIC conseguiu o lugar no zero. Vai ser muito difícil o Joca apontar. Aqui está a Easy a perder a bomba. Hoje é Chicken Down. Pop, isso não é uma ribeira, isso é um rio. Vamos ver aqui o Deep. Vamos ver aqui o resto do Deep. Babs. Babs. O Babs. Yeah. Ora bem. Joca já tem o B seguro. Agora os kicks já estão reduzidos a 1. Acabou de estar atrás do café. E muito dificilmente se vai safar. Epá, visto bem, isto está muito arranhito. Muitas garras de luta. Os Waka estão fortes. Estão a pena nenhuma mulher jogar este jogo. O quê? Jogar neste jogo. Nesta war. Nesta war. Oh, o Chicken! Ficava logo o Skiller. E o Skeleton saía da série. Vamos ver o Easy. Olha esse meu café. Bem, está aqui alguém a rushar café. É o Babs. A Ártica conseguiu segurar. Sim, que vai ser surpreendido. O gajo aqui, a rushará. Estou aqui a ver o Easy. Tá, o Easy puxa bastante, está ali no ar. É. Bem, eu sei que atacar aqui dois, mas eu não consegui fragar nenhum. Há quem diga leve dois para algum, eu vi o dois e não matou nenhum. Olha, até rimou. O Galinha ainda está vivo, por mais impossível que pareça. Pablito com uma nade sobre Tuga Boy.
A Blade Eagle Bro, já estou com o Skeleton. E Ganda Fur ali. Eu vou Ah, mandar que doida. seguir o Chicken, que já há muito tempo que ninguém segue o Galinha. Pode ser que ela meta ovos. Pode ser que caia para a morte. Vamos lá ver. O mano é de extremamente tática do Chicken. Vai arrebentar o carro cinzento do A. Rebentou, mas não atingiu ninguém. Foi demasiado cedo. Como outro teórico lá no site disse, tem que mandar nades com Com timing. timing. Aqui está. Os filósofos portugueses. Vão nascer daqui muitos nomes filósofos. Parece que Filosóficos. os teóricos apostadores de tomates já estão a passear pelos seus órgãos. Há quem diga que sim, há quem diga que nem pouco mais ou menos. Lá tudo. Também se não fosse é porque não era. Olha aqui o Deep. Vamos ver aqui o Deep. A Bem, segurar bem esta um ward A, está a sabe que ser. tem no hotel, diz. Esta ward está a ser definida maioritariamente pelas nades que são mandadas. Normalmente todas as rondas morrem um ou dois de nade. A Warner, eu não gosto de ler o chat, o chat é feio. Mas acho que devia ir lá ver, dar uma olhada dela. Ora bem, vamos aqui seguir o. Vamos aqui ao Easy. O Easy é um AK, mas quase parece Spec Ops. Vai-se ali no início da ronda, meio da rua, a rushar. Matou, morreu. E entretanto, o Deep já tem um café. Consegue fragar o Skeleton. E 4 para 2. Vantagem para o Joaca. Os Xaminamina. Bem, o Deep ainda está vivo, pode vir a fragar o terceiro nesta ronda. A tagar PNND atrás do A. Sim, que vai tentar ajudar o PNND ou não? PNND a fragar o Deep no topo do A, 2 para 2. Vamos ver aqui o RDRDR, a ver se consegue uma Deagle brosada. Ou no português, Águia do Deserto. E os Kik estão muito apinados. Vamos lá ver aqui se o Chicken consegue fazer o plant. Poderá vir a resultar, sim. O Arctic está-se a queixar dos nervos. E RDR consegue aquilo no SIC, 1 para 1. PND contra Chicken. Vamos ver aqui o Chicken. A ver se consegue. E Não, não o consegue. Galinha conseguiu não ganhar o round, que é uma coisa fantabolasticamente boa. Bora lá. Os Waka Waka estão a dois rounds da vitória. Os Kicks estão extremamente sob pressão, sempre a morrer de nade, a jogar seguro, a ganhar o A, a ganhar o café. Vamos lá ver o que é que vai resultar daqui. Os Waka Waka a tentar pressionar um pouco mais o A. Bem, três estão a pressionar o A e a bomba fica no B. Isto por acaso tem que uma organização espetacular. Nunca te vi. Dos bacalhau congelados. Vai ser aqui a morte certa da Arctic. O RRDR vai saltar para cima, queres ver? Bem, os que vão ganhar esta Vamos lá ronda ver, com vamos os aqui 11. a focar aqui o RDR. Ver se ele se safa aqui. Acho, Num isto é 11 clutch de 1 para igual, o 4. gajo tem Spec Ops. Bem, já foi. Estamos a aproximar-nos do fim do mapa. Os Waka Waka têm muita probabilidade de ganhar, se bem que estão em ataque. Um fast plant agora seria fenomenal de parte do Joaca. Neste mapa não basta um empate, pois em caso de empate vai overtime. É preciso mesmo ganhar Vamos mapa. tentar Deixa. seguir o Easy. Vamos tentar seguir o Easy. É, vamos aí ao Easy. O Easy é um rusher de caralho. Não digas nomes, pode haver mães e pais a ver o jogo. Ah, bom. Parental control, então.
Ah, 3 para 4. Vamos ver aqui o Deep. Está ali a segurar a passagem B. Sim, é o Babs, é o Babs. É o Babs. Está ali sorrateiro. Então te falhou, agora vai ter que recuar. Não, mas ele insiste. Tens de insistir! Como dizia o outro. E consegue a frag. 3 para 3, conseguiram plantar os vaca-vaca. RRTR pinado no B, PNND no 0 do lado dos Kik. A tentar ver se apanha o Deep no café. Bem, os Kik estão a tentar cercar o Joaca e os Joaca estão a rodar ao mesmo tempo que os Kik. E os Joaca Baca ganham este round, 12-11. Bem, isto está a ser super renhido. 12-11. Está a haver muita pressão no ambiente. Os Kik estão a uma ronda de ser afastados da lane. E foram eles que ganharam a última XL. Mas isto vai overtime, não vai? Não, se eles perderam não. Se eles ganharem, sim. Essa ronda. Em caso de empate, vai overtime, sim. Ora bem, já estou começando a desvantagem, não é nada bom. Arctic PNND tagados. Vamos aqui. Bem, está 4-4. Vamos ver aqui o Deep que já ganhou o hotel, consegue fragar 1. 4-3. 3-3. Renhido, pressão. Vamos aqui ver o RDR, vamos ver se consegue a frag no homem do Link, no Arctic. Os Kik estão mais inclinados para o B. O Arctic manda nade. Agora vai tentar subir. Vamos ver aqui o RDR se consegue a frag. Já não sabe onde é que o Arctic está. Estão os dois com medo de arriscar porque a ronda é importante. A ronda é importante. Pablito a conseguir fragar. Vamos aqui o RDR. Vamos aqui o RDR que está próximo da frag. O Arctic com um excelente pré-fire. Bem, os Kik deram a volta. Do nada, os Kik deram a volta. E aqui está, o Kik a conseguir empatar com um excelente reviravolta. 12-12. Uma dúzia de ovos empatados. Isto é que é guerras de luta. Vamos lá ver o overtime, não é, Santo? Guerras de luta. Os Kik vão atacar. Até mandava a minha banho, mas não estou com medo de comer a minha config. Estou garras de luta. Vamos lá ver a quantidade de mortes que nós vamos assistir agora, não é verdade? É este teórico que mata-me. Opa, como eu já te disse, a quantidade de filósofos é indeterminada na nossa. Na nossa, no nosso país, não é verdade? Chamado Retangul. O quê? Está a dizer Server Violation. Modified. Acho que é melhor eles fazerem MR12. Yeah, mas isso está igual para todos. Yeah, está igual para todos. O Galinha é o único que não se queixa. Vê lá. Ele é o único que não se queixa. E eu entrar no server outra vez. Eu sou mesmo muito bom. Mas o que é isto, mano? Só isso foi do nada. Pá, isto passou-se aqui. Modified connection. Com o peso do scale. Bem, está. Ora, tenho aqui uma anedota de um teórico sobre o peso do scale. Não sei se querem ouvir. Manda aí o beat. Acho que para passar o tempo, acho que era. Manda aí o beat. Epá, então eu vou citar. Cita, marroquinho. Pronto, então. Vocês sabem que. Estás a demorar que for. Os Ferraris e tal. Vão dos 0 aos 100 em 10 segundos, né? Não, é menos. É menos, pronto, vai muito menos, certo. Enquanto, diz-me lá. Pá, aí 3 segundos. Em 3 segundos. Pá, mas só há uma coisa que vai de 0 aos 100 e a se calhar até aos 200 em 1 segundo, diz o teórico. Só que é o do Skeleton. Não, é a balança do Skeleton quando ele se mete lá em cima.
Opa, isso é dos Big Macs e dos Big Tasties. Espero que ele não fique ofendido, eu só citar o teórico. Achas? Teórico Então não pede o deve ficar. anonimato, com medo de sequelas. Opa, eu também peso Vai daí, daí, F, faça um Hulk, vá. 170 quilos, por isso, Vá, nada de bolão, nada. F. Ah, desculpa. Vamos aqui a seguir o Deep. Que é o Babs. Deep Babs. Pipa. É uma música que é com isso, né, Babs? Barum Bem, eu bam, ia barum bam. rushar pelaquela rua, que foi uma coisa extraordinária. Pode ser que consigo Tô salto com para não cima, ninguém. não, nada disso. Vamos continuar aqui no Babs. Aqui à procura dele. Tá aqui a ganhar, vai tentar ganhar o zero. Vamos lá ver. Tu consegue a frag. Consegue uma frag. E já está a puxar ali o zero. Os kicks estão reduzidos a 3 contra 4 do Joca. Vamos aqui ao. Medwolf, Galinha. Medwolf. Galinha está ali a spamar. Bem, o Tugaboy ia ser surpreendido pelo Easy. Enquanto mandava a nade, o Tugaboy apareceu. O Easy apareceu. Bem, o Easy está atrás da bancada. O gordo vai abri-lo agora. Aqui está. Ora bem. E o Easy é apanhar o esqueleto. Epá, É a isto Sanga está mal Surion, para os kicks, não, não, não há pá. nada a dizer, é a Sanga Surion, e é só. E é Os só. kicks está. Os Caras de kicks são. luta. Como é que eu ia dizer? Onde é que o Pablito? Os sardinhas PTs. É que o Pablito não gosta muito ali de olhar logo para a passagem, para ver quem passa B, prefere sempre ali spamar o buraco. Bem, Então os vamos kicks aqui estão ao em Arctic, desvantagem. o Arctic já está no hotel em baixo. Vantagem. E tem mais um Vantagem no A. sexo. Arctic morre. Olha Kick o perdem o Babuso. controle do A. Babuso matou o Arctic, viste? Não viste? Fui eu Não vi, que vi. não vi. Ah, fica. Vamos aqui ao Babs, que vai ganhar novamente o zero. Babs! Ou seja, a técnica dele aqui de ganhar o A é sempre a mesma. Babs Mete vai smoke, lá surpreender quem? deitadinho. O PNND, o Babs vai surpreender o PNND, vê só, vê só. 3, 2, 2,5, 1, 1,5, 1,2, ai não morreu! Foda-se! Que até a gueixa morreu, opá! Fiquei sem breath. Bem, o Chica não tem qualquer hipótese, desculpa lá galinha, mas não tens qualquer hipótese. O PNND está vivo, o puto matou-te. Bem, galinha a subir no terreno. Sobe equipa. Até 30 segundos, tem mais que 100. PNND a atacar o Chica do quarto. Pois realmente ele é galinha. Mas Mas não aqui. voa. Se eu fosse chamá-lo como um amigo meu, teria de dizer galinha. A galinha, mas não voa. A galinha. Bem, o igual, os que estão a cair em si, estão a atacar. A probabilidade dos que ganharem este side é muito grande. Se bem que durante a war houve aqui uns stress de comunicação, ilhazias e depressão. Em MR3 os Kiko não se atreveram a fazer fast longs. Mas convém que eles ganhem aqui essa ronda, para ficarem com a vantagem. Pá, Vamos lá ver, 4x4. 4x4. Vamos pegar aqui no Easy. 4x3 sobre o Joaca. Easy no seu spot ali, aconchegado atrás do balcão. Morre contra o Skeleton. E o Sico puxa ali o café. Bem, agora 3x3 e andam aos pares. Vamos ver o que é que se vai passar. Ambos os três. Deep está atacado, vamos aqui ao Deep, morreu. Vamos ao Pablito. Bem, os que conseguem o 2-1. O Resistance. Pablito aqui com a sua sniper Desert.
Apanhou uma Kalashnikov. Pablito no seu melhor a conseguir morrer, porque já sabe, eu estava a segui-lo e então ele teve que morrer. Preparem-se já para o... próximo side. Para o F. Façam F. Da F aí. Wolf. O lobo doido. Muito bem. Falta o Sig clicar no F. Vamos lá ver os Wakawaka em ataque conseguem mandar excelentes dentes contra o Sig, que eles até se borram. E até mandam um fedor nojento. Mas pronto. Mata. Vamos seguir, vamos tentar seguir o Pablito, faz favor. O Mad Wolf. Pablito, Pablito. Não era um gajo do wrestling, era o Pablito. Bem, Pablito. Ah, não era o Carlito. Queimado Carlito pelo Skeleton. Mete no Babs. Mete no Babs, faz favor. Babs ali ganha o hotel. E Deagle, bro. E aqui está, se fomos seguir um gajo e o caminhou para a morte. Com fera, pá. Bem, 3 para 2, o Skik em vantagem. Skik todos do lado do A. Vamos lá ver o que se vai passar do lado do Joaca. O Skik tem tá a roupa amarela para quem é daltónico, cor de laranja para quem não é daltónico. Não, é o contrário. Entretanto, no chat discute-se sobre qual é o sotaque verdadeiro de Portugal. Os nossos é teóricos muito filosofam. O sotaque verdadeiro de Portugal é miquelense. As garras de luta. Não, é guimaranense. Não é? Guimaranense. Guimarães. É verdade. Vamos lá ver se os teóricos concordam. Só sabemos eles daqui a um minuto. A verdade é só uma. Explosives diffused. Exatamente. Bem, os que conseguem a vantagem, mais um round e conseguem ganhar o mapa. Xii. E o Joaca estão a ceder. Estão a ceder à pressão. Estão a ceder à pressão. E quando acabar este jogo eu tenho que ir adotar vamos aqui seguir à cidade, o Easy. Sabe. Vamos aqui ao Easy que está numa uma posição bastante avançada. E adotar um cão. Quatro para 3. Os Kik em desvantagem. Pode ser que os Waka... Os Waka estão aqui a puxar fakes. Seria a ver muito se os Kik se mostram. Kika uma ronda de distância. Talvez os teóricos 3 para 3 sintam mais seguros quanto aos seus órgãos. Para de dizer teóricos, diz cabeças de quilhão. Ora bem, vamos aqui. Oh Babs. Ali a lutar pela sua equipa no A. 3 para 1, vamos ao Tuba Boy, vamos lá ver como é que ele se vai desenrascar aqui do round. Mata o Easy. 1 para 2. Não te esqueças que eu tenho que ir a adotar um cão daqui a pouco. E os Kik a perderem este round, 2 para 3 para o Joaca. Conseguem o Joaca fazer mais um round e irmos para o segundo overtime. Vamos lá ver, não saia do seu lugar, porque nós... também não. 2-3. Falta uma ronda. E é a ronda que vai decidir quem é que passa à fase seguinte. E estão-me aqui a dizer, exato. Muito obrigado aqui ao Pistolas. Parece que existem loser brackets. É para eliminatórios, mas existem loser brackets. Portanto, a esperança não está perdida. Vamos lá ver o que faz ninguém. Os Kik neste round. Então um round de conseguirem vitória sobre este mapa. Crossfire aqui ainda por cima é deles. É o deles. É mesmo. Os Wakawaka conseguiram a vitória de 3-10 em Crash. Vamos lá ver o que os Kik conseguem fazer. 3 para 2. A bomba está apontada para o lado do Vamos ver aqui o Pablito. Deve ser.
Skeleton a colocar smoke sobre a bomba, vai tentar o defuse rápido. Ora bem, Pablito matou um. É morto, decapitada. Joaca, da maneira como está, vão Chica conseguir... sobre o quarto, mata a PND a fazer defuse. Arctic vai tentar rushar o Chica. Tem vitória nas suas mãos. E vai chegar à bomba e vai fazer o defuse. Muito e vai bem. Ganhar. Aqui está. Muito bem. Parabéns aos Kiko sobre este grande mapa. Jogo. Parabéns aos dois. Jogaram muito exatamente. Bem. Foi uma war muito renhida. Muita pressão. Muita nade geek sobre o Galinha. Aqui não está. Não se esqueçam de ter a continuar aqui atualizados sobre os streams. Que exatamente. Deverão haver mais, com certeza. Não se esqueçam que eles agora vão fazer pausa da Sounds da Tum e da Coca-Cola. Esperem chupa, um não? Bocadinho, não saiam do seu lugar, porque nós também não. Pronto, vá. Podes desligar então. Podes desligar. Podes. Até à próxima. Até à próxima, pessoal. Fiquem.